aqui no, na BGS 2022. Estamos aqui junto ao professor Augusto Almeida, criador, autor do livro Ensina Ficha. Olá, professor, fala um pouco sobre si, sobre o seu trabalho como pesquisador e sobre a obra. Obrigado pela oportunidade. Isso aqui, na verdade, é um resumo de anos de vida que a gente convive, frequenta, frequentando fliperamas, dessa área de games, que na verdade é o seguinte: no início dos anos 80, nem todo mundo tinha videogame em casa. Você tinha acesso a jogo eletrônico era na rua. Você ia aos fliperamas, que era um ambiente complexo, vamos dizer assim, mas que era uma mágica em si. Você entrava no ambiente de fliperama, você tinha uma outra dimensão do que era aquilo, o que era entretenimento. É um entretenimento novo, né? Porque o fliperama no Brasil mesmo, ele ficou mais entretenimento de massa por volta do final da década de 70, início da década de 80. E com isso, eu resolvi contar várias histórias e vários fatos acerca do fliperama nessa época. Inclusive, as pessoas que viveram aquilo vão identificar vários pontos aí dentro daquele livro, que eu quis passar o máximo de informação possível para que a pessoa possa reviver e ter aquelas boas lembranças daquela época. Tem um quê de saudosismo também na obra, ou é só pesquisa? Foi saudosismo. Eu diria que foi mais saudosismo do que técnica de pesquisa científica. Com certeza absoluta. Quem escreveu não foi o professor, na verdade. Foi o Augusto, quem curtiu o fliperama. E para elencar o que ficou na obra, o que você tratou ali efetivamente no livro e o que ficou de fora, como é que foi esse recorte? Eu tentei assim pegar muitos recortes mesmo do passado, de coisas que aconteciam, de fatos. Eu também dei uma indicação da pessoa que tem saudosismo naquela época, eu quero curtir hoje. O que eu tenho de opção hoje para eu curtir? Eu listei algumas formas da pessoa poder curtir novamente o entretenimento. Entretanto, não é possível replicar a experiência que ia um fliperama. Você tem hoje em dia os shoppings, você tem algo muito próximo. Mas não é a mesma coisa, é difícil explicar. Eu diria o que ficou de fora é talvez alguma outra curiosidade que eu tenha lembrado só recentemente. Eu falei assim, poxa, isso podia ter um livro, mas a maioria das coisas eu consegui sintetizar lá. Meus amigos Marcos e Felipe ajudaram muito na criação do texto, na diagramação. E as fotos também que nós coletamos. A pesquisa científica em si, a pesquisa biográfica, ela, digamos assim, foi o mais fácil de tudo, tecnicamente falando. O mais difícil foi coletar algumas informações específicas de um ponto ou outro. Maravilha. Você acha que falta literatura do gênero para o pessoal novo conhecer um pouco mais sobre aquela época? O que ocorre é que o mundo inteiro teve fliperando, isso é um fato. Mas o Brasil especificamente carece de muitas informações. Um exemplo, eu menciono um jogo chamado Galáctica, lá, que foi um jogo que inclusive eu e os amigos conseguimos suportar para o BAMI. Fizemos um drive para que ele fosse suportado. Ninguém no mundo conhece esse jogo. São coisas específicas do Brasil, foram criadas no Brasil e não se tem registro disso. O outro jogo que eu também falo é de um pingolinho, um totó eletrônico, que eu só vi presencialmente e não há registro algum na internet. Ou ninguém que tenha visto aquilo. Mas eu vi, eu estava lá, eu vi esse pingolinho. Então, a história bem específica do fliperama no Brasil, ela carece muito de bibliografia, de informações. Então, deu trabalho? Deu, mas eu gostei da pesquisa. Tem mais coisa para fazer? Sem dúvida. Tem muito mais detalhes. Então eu não descartaria, por exemplo, um novo livro contendo mais coisas que a gente não conseguiu obter informação real. Que bacana, muito bom. E qual é a sua expectativa em relação a esse público jovem frente à sua obra, conhecendo esse conteúdo todo? Você acha que isso vai trazer um certo saudosismo? Vai fazer com que eles procurem os jogos? Vão querer conversar com os mais velhos? Uma coisa que eu me lembro que quando o Garrett e eu nós negociamos a escrita do livro foi o seguinte: Garrett, eu consigo escrever, tá? Mas eu não sei se eu vou conseguir dar a dimensão do texto bruto para uma pessoa que não viu o livro. Ele falou, eu tenho uma ideia. Deu para o Leonardo, que é o nosso diagramador, o livro foi o seguinte: Léo, torna isso de forma que a pessoa veja e entenda o que eu estou falando. Ele diagramou o livro com muitas imagens e eu gostei disso, porque não é tão simples, por exemplo, uma pessoa. Eu tenho uma filha pequena, ela não entenderia o fliperama simplesmente eu falando, mas ela vendo as fotos do livro, ela vai entender mais facilmente.
a cultura do game ela é uma cultura de massa muito popular. Então a pessoa que vai ver aquilo talvez só não entenda alguns detalhes daquela época específicos de quem viveu, mas ela conseguiria entender por alto que um fliperama era um local onde as pessoas jogavam, onde elas iam para fazer o entretenimento de ponta daquela área. Você não tinha outro lugar, porque os computadores pessoais não davam conta de fazer da mesma qualidade. Mas sim, eu acho que a gente tentou fazer para tentar agradar o público que é jovem, para ele ver as fotos e tudo mais, o público mediano que vai falar assim, não, cara, eu me lembro desse jogo que eu devo ter visto. O público mais adulto, no caso, onde eu me encaixo, que eu vou ver aquilo ali, eu vou ler um mar de saudosismo puro, de relembrar aquilo. Professor Augusto, quero que você mostre pra gente na obra, né, qual foi o momento que você achou mais importante na sua pesquisa, o que te deu o melhor prazer, maior prazer na escrita, no desenvolvimento de trazer essa informação. Você pode mostrar pra gente no livro? Tá bom, você Veja bem, informações do tipo, por exemplo, eu fiz questão de comparar. É o seguinte, o computador doméstico, que era no caso o DX Spectrum, TK90X ou MSX, eles, apesar de serem muito similares à versão do fliperama ou do arcade, eles sempre perdiam tecnicamente, porque o fliperama estava sempre muito à frente. Não só isso, como informações que as pessoas às vezes passavam sem perceber. Por exemplo aqui, a foto da Taito, que é uma das grandes empresas do Brasil de fabricantes de fliperama, a Taito, ela por si só tem uma história muito interessante. Aqui é o Parque Industrial. Isso aqui, essa parte aqui, nos deu um trabalho. Existe um catálogo da Taito, das máquinas dessa época, que não tem assim, informação detalhada. Nós pegamos, fizemos um estudo para saber exatamente que jogo estava nessa tela. Foi uma pesquisa que nós levamos meses para entender que jogo é esse que está aqui. Porque o nome que está aqui é uma coisa, o nome que está aqui dentro é outra, e o jogo original é outra informação ainda. Ou seja, são três nomes para o mesmo jogo. E isso nos deu um grande trabalho, um grande prazer para conseguir montar pelo menos essa parte aqui. O Léo está de parabéns com a diagramação. Trabalho assim que a gente ficou com muito orgulho dele, né? Muito prazer. Professor Augusto, obrigado pelas informações. A obra realmente é linda, um projeto necessário aqui para a memória brasileira em relação ao conhecimento sobre os jogos de arcades. Né? E boa feira, boa BGS então. Muito obrigado, gente. Muito obrigado. Um grande abraço. Espero que curtam.